Eu acho muito importante, porque isso regulariza sempre a nossa profissão, traz mais credibilidade para as pessoas que querem trabalhar, né, com ética, com respeito, com moral, em prol das pessoas, né, que buscam realizar o sonho da casa própria. Então isso é importante. No mundo onde a gente vive muita falta de valores morais e éticos, é ter profissionais que realmente estão capacitados para atender as pessoas, né, que buscam realizar o sonho da casa própria.